zagueiro Cano do Botafogo entrou na mira do Benfica de Portugal. Atualmente, o defensor de 25 anos possui contrato com o clube carioca até o fim dessa temporada e é uma peça importante da equipe. Cano, porém, está bem perto de renovar o seu contrato, que deve ir agora até o fim de 2026. Claro que isso não impede uma negociação, mas se torna bem mais complicado. De acordo com o jornal O Dia, não só o Benfica, mas também o Napoli da Itália teria feito uma sondagem. O valor de mercado de Cano está na casa de 2,5 milhões de euros. O PSG já tomou uma decisão sobre o futuro de Gianluigi Donnarumma e Keylor Navas, e só um fica para a próxima temporada. De acordo com o jornal francês L'Equipe, o escolhido é o mais jovem, o italiano, e desse modo, o costarriquenho deve ser negociado, visto que ele já tem uma idade bem mais avançada. Hoje, Keylor Navas está avaliado em 10 milhões de euros, e o PSG aguarda propostas para então negociá-lo. Navas declarou recentemente que está incomodado com o revezamento no gol e que planeja ter uma sequência maior. Exatamente por isso, é incompatível o PSG manter os dois goleiros, até mesmo porque ambos estão praticamente no mesmo nível técnico. E aí, quem você acha que o PSG deveria manter? Donnarumma ou Keylor Navas? Bora comentar! De acordo com o portal Todo Ficharres, Ousmane Dembélé já decidiu que não vai renovar com o Barcelona, isso porque já teria fechado com o Paris Saint-Germain para a próxima temporada, chegando desse modo de forma gratuita em Paris e para o lugar de Kylian Mbappé. O jornal fala ainda que Dembélé estava próximo de renovar, mas que a proposta apresentada pelo PSG foi muito melhor e por isso teria o convencido. A publicação fala ainda que o anúncio oficial deve acontecer no início de junho. Aos 24 anos, o atacante vem aos poucos recuperando a sua melhor forma, e por isso Xavi apostava na sua permanência. Algo muito complicado no momento, já existe um acordo entre o jogador e o PSG. Atrás de um zagueiro de alto nível, o Barcelona cogita agora a contratação de Lisandro Martínez. De acordo com o portal Todo Ficharres, o Barça já teria o sinal positivo do defensor e agora resta se acertar com o Ajax, já que as equipes têm uma ótima relação no mercado. O Barça, inclusive, trabalha com duas alternativas: tê-lo por empréstimo, com opção de compra fixada ou em definitivo. Fato é que o argentino, de 24 anos, não deve deixar o time holandês por menos de 30 milhões de euros. O DC United dos Estados Unidos tem interesse em Gareth Bale, que tem contrato com o Real Madrid até o meio do ano e não vai renovar, onde tem sido pouco aproveitado. A informação foi revelada pelo jornalista Steven Goff. Ele fala que representantes do galês já receberam contatos do time da MLS. O contrato pode ser bem lucrativo financeiramente, e a principal ideia agora é convencer o atacante a jogar na MLS. Gareth Bale tem 32 anos e tem algumas sondagens do futebol europeu, mas até o momento não definiu o seu futuro. E surge então essa possibilidade de jogar na MLS. O Real Madrid passou a considerar a contratação de Bruno Guimarães para a próxima temporada, segundo informa o jornal inglês Metro. Porém, essa é uma contratação complicadíssima. BG chegou no Newcastle em janeiro desse ano, custando mais de 40 milhões de euros. Sendo assim, o seu contrato vai até 2026. Bom, como bem sabemos, o Newcastle é hoje um dos times mais ricos do mundo, então dinheiro não é nenhum problema, e isso não facilita a negociação, podendo rejeitar qualquer oferta, mesmo sendo muito boa. Bruno Guimarães é tratado pelo Newcastle como um grande pilar para esse projeto ambicioso que o clube está montando.
já que ele é um jogador jovem, tem só 24 anos e pode render por muitos anos. Hoje ele é um meio-campista defensivo, mas ele aparece muito no ataque e é muito eficaz quando é acionado. E por isso ele é um meio-campista bem diferenciado atualmente. Como Luka Modric, Toni Kroos e Casemiro já estão com uma idade mais avançada, o Real Madrid já busca jogadores jovens e talentosos para compor o meio de campo e, claro, substituí-los no futuro. E Bruno Guimarães seria hoje a melhor opção e que se encaixa nesses quesitos. Mas como eu falei, é uma contratação muito complicada, ainda mais que ele chegou há pouco tempo e vem se firmando aos poucos na equipe. Será que Bruno Guimarães daria certo no meio de campo da equipe merengue? Deixe aqui nos comentários. O vídeo de hoje então vai ficar por aqui. Não esqueça de comentar a sua opinião sobre cada uma dessas notícias. Desse modo, podemos trocar uma ideia. Um forte abraço e até o próximo vídeo.